E hoje, quinta-feira, é dia do quadro Temos Zagas. Eu chamo Júlia Borges, ela que está aqui já no nosso estúdio trazendo as novidades desta semana, vagas de emprego, vagas de estágio também, não é isso, Júlia? Bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Geandra. Bom dia a você que está aí do outro lado da telinha nesta quinta-feira assistindo ao Notícia de Picos. Nós vamos trazer hoje muitas vagas de emprego para Picos, para a região de Picos e também, Geandra, olha só a novidade, vagas de estágio para nível superior para graduandos ou pós-graduandos no curso de Direito para o Ministério Público Federal. Olha aí, que vamos bacana. Conferir essas vagas? Bora lá, Júlia. A primeira vaga que a gente destaca é em uma loja de móveis para o cargo de auxiliar de escritório e os requisitos é ter experiência na função e sexo masculino. Currículos no endereço Avenida Senador Elvídio Nunes, número 859, no bairro Boa Sorte. Mais vagas, dessa vez em uma cafeteria em Picos para o cargo de atendente barista. Requisitos, ter o ensino médio completo e também experiência com atendimento ao cliente e habilidades como organização e comprometimento. Currículos no e-mail frontanegocios@gmail.com. A próxima vaga é em uma distribuidora de bebidas para o cargo de promotor de vendas para cidades aqui na região de Picos, Marcolândia, Simões e Alegrete do Piauí. E os requisitos é ter o ensino médio completo, disponibilidade para viajar, residir na região, possuir transporte próprio e habilitação na categoria A. Cadastros no endereço www.kipo.io/talentos.org. A próxima vaga é em uma loja de vestuário para o cargo de consultor de vendas do setor infantil. E os requisitos é ter o ensino médio completo e experiência com vendas. Currículos no endereço Avenida Getúlio Vargas, número 471, no centro de Picos. Mais uma vaga, desta vez para o cargo de auxiliar administrativo em uma faculdade privada. O principal requisito é ter o ensino médio completo e os currículos você pode estar enviando através do endereço ione.souza.ter@estacio.br. Mais uma vaga em uma gráfica aqui em Picos para o cargo de designer, arte finalista. E os requisitos é ter experiência comprovada na área, conhecimentos com programas de edição e disponibilidade de horário e habilidades como proatividade. Currículos no endereço eletrônico usinagemcriativa1@gmail.com. Mais uma vaga em uma loja de decoração para o cargo de consultor de vendas e os requisitos é ter ensino médio completo, ter experiência e vivência na área e habilidades como facilidade para trabalhar com metas, boa comunicação, dinamismo. Currículos no endereço eletrônico vagasrlexecutive@gmail.com. Mais uma vaga em um supermercado para o cargo de açougueiro e o requisito principal é ter experiência na área de no mínimo 6 meses de atuação. Currículo você pode estar deixando pessoalmente lá no endereço Rua Cruzeiro, número 280, no centro de Picos. E mais uma vaga em empresa do ramo de café para o cargo de vendedor reserva. E o principal requisito é ter o ensino médio completo, ter o transporte próprio e habilitação na categoria A. E essa, a sua área de atuação vai ser ali na região sul do Piauí. Você pode estar enviando o seu currículo no cadastro www.trêscorações.pi.br. Você vai entrar nesse site, acessar a opção Trabalhe Conosco e anexar o seu currículo. Mais uma vaga, e dessa vez em uma clínica médica aqui em Picos para o cargo de assistente comercial. Os requisitos é ter ensino superior completo em administração. Isso aqui já tem um filtro maior, né, Geandra? Sim. Conhecimentos com informática e habilidades como boa comunicação, organização, proatividade e empatia. Currículos no endereço medcentermultipicos@gmail.com. Vagas também em loja de celular aqui em Picos para o cargo de técnico em manutenção de smartphones.
Requisito? Ter experiência na área. Mais informações você consegue no telefone DDD 899-8133-7372 e pode também estar deixando seu currículo no endereço Travessa Benedito Reinaldo, número 315, no centro de Picos. E a última vaga que a gente destaca é em uma clínica de reabilitação para dois cargos, fonoaudiólogo e terapeuta ocupacional. Os benefícios é o salário mais a gratificação. Você é terapeuta ocupacional, é fonoaudiólogo, pode estar conseguindo mais informações no número DDD 89-3422-9096 e pode também estar deixando seu currículo no endereço Rua Professora Ricardina Neiva, número 224, no bairro Catavento. Olha aí, muitas oportunidades de emprego, né, Júlio? Tanto de nível fundamental quanto de nível médio. Nível superior também, olha aí, agora chegou o momento do estágio de nível superior para um curso específico, não é isso? Exato, atenção, e agora a gente fala diretamente com você que está estudando direito, que já é bacharel em direito e está fazendo alguma pós-graduação. Aqui em Picos a gente sabe que formam muitas pessoas todos os anos, né, Geandra? Sim, sim. Tem esse curso em universidades privadas, na UESP, agora a gente vai conferir esse estágio de nível superior para o Ministério Público Federal do Piauí. E vagas para Picos em graduação em direito e também pós-graduação em direito. E os requisitos é estar matriculado em instituição de ensino que seja conveniada com o Ministério Público Federal, não ter concluído o curso no segundo semestre de 2022, ter concluído aí até o segundo ano, ou seja, estar mais ou menos no quarto semestre do curso. O valor da bolsa estágio mensal para o nível superior é de R$ 976,00. E é para pós-graduação é de R$ 1.952, além de um auxílio transporte de R$ 11 por dia. E as inscrições seguem até o dia 4 de agosto, sem taxa de inscrição. Basta você entrar no site www.mpf.mp.br/pi. Você vai entrar na aba Estagie Conosco e fazer o seu cadastro. Bem simples, né, Geandra? E uma excelente oportunidade para quem está. Com certeza, né? Essa foi a novidade do Temos Vagas de hoje, né? Essas vagas aí para estágio, para estudantes de cursos de direito. Muito obrigada, Júlia, pelas suas informações. Na próxima quinta-feira tem mais oportunidades. E lembrando que essas, daqui a pouquinho, vão ficar disponíveis tanto no nosso portal cidadeverde.com, quanto também nas nossas redes sociais, lá no Instagram, @TV Cidade Verde Pix. Daqui a pouquinho você procura lá, que todas essas informações que a Júlia citou aqui vão estar lá disponíveis. Muito obrigada, Júlia. Até a próxima semana, Geandra.